Oi, pessoal. Eu tô aqui de novo, vou mostrar pra vocês a fogueira de hoje, que hoje o Micael vai soltar os brinquedinhos dele daqui a pouco. Aí eu vou mostrar a vocês ela soltando. Mas primeiro eu vou mostrar a fogueira. Bora, Micael. Então, pessoal, as fogueiras, tudo aqui, ó. Hoje nós podemos sair pra fora, que o Micael tá podendo, né, Micael? É. Tá podendo, ó. É meu ali acendendo a fogueira, ó. Tá vendo? Tem ali, naquela fogueira ali por todo canto, ó. Tá vendo? Tá vendo como é que tá lindo? Já pegou, Zé? Daqui a pouco o Micael vai soltar os brinquedinhos dela e eu mostro, né, Micael? Você soltando. Aí sim. Então, pessoal, eu vou mostrar aqui agora um negócio pra vocês. Porque eu terminei o vídeo porque tava um som tocando e não pode ter vídeo com som. Quando tem o vídeo com som, a gente perde o vídeo. Aí agora vou mostrar pra vocês como é a pamonha, viu? Aqui, viu, gente? A gente tira essa casca aqui, ó. Cadê a chuvinha dela? Pera aí, ó, aqui, ó. Tá vendo? Aí aqui, ó, a gente parte, come com leite, come com manteiga, e já vai comer. Não tá aqui, mas eu experimentar se ficou boa mesmo. Uhum. Não delícia. Uma delícia. É bom demais. Então, pessoal, agora a gente vai pegar os brinquedinhos dela pra ela soltar, né? Vou pegar. Eu vou tocar fogo nos brinquedinhos dela que ela tá com medo. Vai marcar ali, não? Mostrar direitinho. Não faz medo não. Ai. André, não faz medo não. É porque tá de cabeça pra baixo. Vai para não. Mostra. Tá mostrando. Vamos, Mica. Tá vendo? Tá bonito? É. Eu não lembro. Eu nunca vi esse brinquedo, não. Isso era pra ela soltar a noite de São João, mas ela tava doente. Aí a gente guardou pra o... Ó, de novo. É bonito, né, vô? Eu pensava que não era tão bonitinho assim, não. Sai do meio, vô. Pra cá. Mostra. Tá mostrando. Ó. Eita. Aí, Micael, tá vendo? Mostra, vendo? Ela não vai não, porque ela tem medo. Tá vendo, Ela Micael? soltando a foguinha. Tá bonito? Mas dá uma fumaça. Agora isso aqui eu não sei como é. Eu vou dar aqui. Avó, melhor a senhora soltar pra lá. Avó, não é daquele jeito não, vó. É, minha filha, é um negocinho que tem aqui, ó. Pra tocar fogo, ó. Ó como é, ó. Misericórdia. Tô dizendo. Tá vendo? Tá vendo? Como é Esse bonitinho? daí é diferente. Esse é o botãozinho. É, agora estamos no chuvinho e vou mostrar minha filha soltando. Eu tava com medo daquilo ali focar. Né? Não toca não. Gente, agora é ela que vai soltar, que ela tinha medo. Ali, amor. Vamos pra ali, Vai Mica, ali, chega. Micael. Mostra a fogueira. Me dá aí, vó. Na fogueira. Agora tá gravando.
papel, menina. Não tiraram o papel não da ponta da chuvinha, tem que tirar. Tá chovendo, pessoal, ó. Por isso que a gente tá aqui debaixo do alpendre, porque tá chovendo. Bonito, gente, se fosse esfriado, noite de fogueira, né? Tava as fogueiras tudo bem pegadona, ó. Tô mostrando aqui, ó. Micaela soltando chuvinha. Graças a Deus. Noite de São João não dei pra ela fazer isso. Mas hoje deu, né, Micaele? Peraí. Minha Nilde ensinando ela a tocar fogo, porque ela é medrosa, pessoal. E a chuvinha que é ruim, né? Vocês compraram aqui que tava ruim? Foi. Olha lá, Ela é mais os trac-trac dela. Porque ela não tem muito medo, né, Micaele? A fogueira de São Pedro, pessoal. É uma tradição dos nordestinos. Aí hoje eu tô gravando só a Micaele e a Nil ensinando ela a soltar os brinquedinhos dela. Não era porque saiu, Nil. Deixa eu ver. Não espia, Micaele. Tu gravou o Tocando Fogo naqueles bichinhos? Pronto. Então agora ela já vai soltar as outras coisinhas dela. Você já tá sortando já. Vamos. Tem mais? No banco. Arrasta. Vamos, amigo.
Vira assim, amiga. Vira pra ali assim, ó. Assim. Vira assim. É. Isso, cara. Vamos, Mica! Vamos, Mica, tira a coxinha. De muito, Mica. Que é bonitinho. Acabou. Tá bom. Ah, a chuvinha tá queimando na comida. Olha a outra pra caixa. Eita. Foi aquela chuvinha que você jogou. Joga de muito, que passou da... Tem que dar com força pra essa. Arrocha, Mica. Espera. E anda, meu pé, Mica. Joga de muito, Mica, que anda ligeiro. Muito bem, Mica. Isso. Tem bagaceira. Pronto, pessoal, esse videozinho foi de Micaele, dos brinquedinhos dela, da fogueira, das minhas pamonhas que eu cortei. E espero que vocês gostem da brincadeirinha dela, que é simples, que é em casa. Nós não saímos de casa, tá chovendo muito e ela não tá muito boa. Não quero que ela saia de casa, aí ela olhou a fogueira e soltou os brinquedinhos dela em casa. Então, esse vídeo de hoje é esse, espero que vocês gostem, que é a noite de São Pedro. Ficam com Deus, pessoal. Um grande abraço, uma semana cheia de paz, amor, felicidade, muito sucesso na vida de vocês, na minha também, né? Que Jesus Cristo ilumine as nossas vidas e cubra nós de paz, que está na hora de 6 horas. Amor e felicidade. Amor e felicidade. Que Jesus, Maria e José, todos os santos protejam a todos nós e abençoe com a divina providência do Senhor. Tchau, pessoal, e até o próximo vídeo, se Deus quiser.